Chuazeiros, Rio de Janeiro tá pegando fogo e o canal Chuá não podia ficar de fora de um desafio mortal no basquete. Estamos na presença de Chiquitito Bruno, representando o time do canal Chuá. Gabriela Neves, nossa cestinha nata. E temos uma surpresinha para encarar o time de Fernando Medeiros e seus amigos. Campeão do NBA! Seleção Brasileira! Nossa, Olivinha é nosso! Canal Chuá, tamo junto! Chupa, Fernando Medeiros! Tamo junto, pô! Calma. Vamos apresentar. Pessoal, temos um jogo entre o time do Canal Chuá contra o time de Fernando Medeiros. Sensacional, sangue bom demais. Otário pra cacete. Os caras precisaram aqui. Os caras organizaram uma panela. Tipo assim, pegaram o cara da Seleção Brasileira, mano. O cara, tipo, vai jogar contra o meu time. Mas tá certo. Você não convidou seu primo, nós convidamos. É seu brother, esse aqui? Irmão, preste atenção nesse cara. Guarda esse nome. Depois você vê o scout. Gabriel Ferreira, no time de Fernando Medeiros. E aqui, uma contratação direto do Padre. Esse a gente draftou agora. De lá do Brooklyn. Lucas, Tadidas, meu garoto Toledo, no clima olímpico. Fair play. Fair play total. Fair play. Ai, troca, já machuquei aqui. Para ou ímpar? Ah, eu escolho primeiro. Tá bom, você escolhe. Você gostou do convidado? Vá. Ímpar. A bola é... Fernando Medeiros. É ímpar, pra quem não sabe. Campeão do NBB vai selecionar a bola do jogo. Selecionamos o Olivinha pela sua habilidade com a bola. Sabe tudo, com sabe a ball handling. Isso conhecido aí, como Kyrie Irving brasileiro. É isso. Escutaram. Vamos lá. Essa aqui tá aí dentro. Tamo junto. Bora. Vamos lá, está valendo. 2 minutos. Ei, 7 horas. Olivinha! Vai, garoto! Ele ganhou! Amigo, pegando fogo! Que isso? Nossa! Aqui, deixa eu só te falar. Você pegou essa aí, né? Nossa! Nunca mexa! Dá pra dar a porta da bola aí? Guarda o nome desse cara! Segura! Pega a frente! Olha a bola! Não queria ele beber não, cara! Olha a bola pra você! Caralho, velho! Pô, Fernando! Vai, Bruno! Olivia! Oh, que jogada ensaiada! Foi muito ninja! É isso! Toma aí, ó! Aqui, ó. Oscar, Oscar, meu irmão. Só de três. Primeiro bloco. Então já foi melhor. Pega essa aqui.
Nossa! Eu falei. Joga, joga! Mata ele, Livinha! Mata ele! Caramba! Tá carinho, carinho, carinho! Eu sou o melhor do mundo, precisa, MG! Os caras ainda precisam apelar, pô! Eu monto um time campeão! Vai, meu chute! Aí, ó! Chega esse tornozelo aí! Ah, foi bonito! Vou te ensinar, Fernando! É assim, ó! Nossa! Aí você pega o rebote! Faz assim! É só de cesta! Nossa! Que isso, cara! Pega ele! Aqui tá! Corre, boy! Rebote! Boa, moleque! Olha, vem! Tá maluco? Ô Gabriel, você é bom pra nós! Boa bola! Normal! Bolão! Que isso, ninja? Ei, se botar o cotovelo, eu vou dar bola aí! Imagina! Chega aí, chega aí! Ei! Continua! Porra, ninja! Porra! Eu gostei do entusiasmo! Porra, é a vontade! Entusiasmo! Não, tá total, pô! Estão lá, eu tô aqui, eu não sou um jogador de time. E aí? Seguinte. Vamos marcar o tique-tique. Sou uma estrela. E se eles quiserem, eles vêm aqui. Os outros caras deixam jogar. Porque ali tem nada. Tamo tá metendo velho. Nabo, meu tamo Deus metendo do céu. Nabo, a mandioca. Meu tá Deus do céu! Eu pô, avisei que era cana caiana, eu tamo avisei. Marco Bruno, ele que tá definindo essa coisa. Demorou. Meu Deus. Eu avisei que a hidratação era com mais puro néctar. Bola de três, só bola de três aqui, ó. Só aqui, ó. Time, excelente. Agora é hora da gente causar uma contusão lá. Acabou, vamos. Pra acabar com a Olimpíada dos caras. Tempo acabou. Ou não. Tempo acabou, né? Pra acabar com os jogos desse povo. Jogo empatado, faltando 36 segundos. 3-0. Game winner! É isso! Pô. É o Red Miller! Caralho! É o Olivinho, o Marcelinho Machado! Tá aqui, amigo! Ô, Marquinhos! É chuá, é chuá! Manda um recado aí, Bruno. Segundo. Quarto.
tem mais. Isso aqui tem nome, isso aqui tem tradição, não é brincadeira não. Não é Big Brother isso aqui não, meu chapa. Isso aqui é a verdade, a realidade. O mundo real é cruel, né, Fernando Medeiros? Você que cuida do departamento financeiro, eu já quero aceitar a renovação dele. Não, isso tá fechado já. Sabe? Não, mas eu queria te dar um aumento, vamos ampliar, um bônus. Vamos ampliar esse contrato aí. Vamos. Você tá querendo que amplie? Tamo junto, né? Então, vai ter que conversar com o Mengão. O Mengão é parceiro nosso. Tá tudo certo. Então nós vamos trazer uma caixa de carpano extra pra ele. Fechado, uma caixinha de carpano. Ah, pra você. Tamo junto. Você merece. É isso aí. Demorou, tamo junto. É fechado. Você sabe o que é um carpano? Sei não. É um caralho enrolado no pano! É um caralho enrolado no pano! É isso aí. Quanto tá o jogo? O jogo tá 1-2. Pronto, é isso que eu queria falar. Início do segundo tempo. Meu time tá bem no jogo. Esse é nosso. Já falei esse que é o destaque tá sendo o Bruno ali. Mas o macete agora é a gente pegar o Ninja, então. O Ninja? Vamos. Beleza. Vamos pegar o Ninja. Cara, vamos pegar. Vamos pegar. Fecha o Ninja. Fecha, não vai ganhar nada dele. Não, não. Não, arrebenta aí. Vambora! Atira daí! Olha aí! Bruno! Bruno! Eita, nada mais! Você tá ventando muito aqui! 120 velas por hora! Quase apagou a tocha! Paciência. Eu gostei da a cara de pânico, buscando ar. Que moleque ninja. Caramba, Olivia, eu vou te contratar de novo pro Mengão. Boa. Perfeito. Mano, eu falei pra anotar o nome do garoto. Sabe como é que é Gabriel em inglês? Gabriel. Não sei, não. Gabriel. Tô aqui. Pariu. É bonito de ver. 3 minutos e meio. 6 e meio? 3. Surdo. Quer jogar? Claro que não. Claro que não. Vai entrar no minuto final. Fala, ponte aérea. E aí, Fê? Vai errar isso aí, maluco. Uma ponte aérea boa. Boa. Aqui, ó. Rapaz, aqui, ó. Ei! Que linda festa! Olha lá! Que malandro!
foi pra lá, malandramente. Olivinho inocente. Fernando Medeiros tomou no cacete. Vamos lá! É muito ninja! É muito ninja! Olivinho! Não, não. Ah, time! Rebote com esses caras aí! Boa, não, porra! Boa, bro! Boa! E a Dante? Vai, ninja! De novo, de novo! Você tem que entrar um minutinho, entra no meu lugar. Você tem que entrar. Aqui, ó. Nossa, menina, ninguém. Substituição, vem cá. Vamos lá. Pessoal, depois de uma performance incrível, ele está completamente tranquilo para finalizar a partida, mas ele vai sair para receber os aplausos da partida. MVP da partida. Muito bom. E agora com vocês, ela. Face do basquetebol mundial, Gabriela! Prestem atenção no gatilhaço! Que ângulo que é? Qualquer jogo que é. Você viu que ela é filha do Marcel mesmo, que ela já tá falando em ataque, a gente tá na defesa. Porque eu só penso em ataque. Vamos lá. Prestem atenção no gatilhaço. Homem a homem, hein, Gabriela? Tá. Vai! Aqui, ó. Que deu, toco, Gabi! Vai, Gabi! Eu não quero dar isso aqui pra você! Não, é isso! Não te esquila! Vai, Gabi! Que substituição! Então! Que foi? Eu morri! Eu fiz uma jogada que eu saí! Vai! Vamos, Gabriel! Marca! Vem cá, meu. Então, ó. Não, rebote, Gabi! Que rebote! Vai caçar aqui no... Olha o fundo! Daí não! Para de chutar de trás! Aí, Gabi, rebote! Vai pro seu rebote! Isso! Isso, aqui, muito bom! Ah, não dá! Não tá dando! Tá dando! O time tá ganhando, ela já tá reclamando! Vai, ninja! Ah, vamos! Puta merda! Nossa!
Jack! Depois dessa, acabou. Acabou o jogo. Game over. Nunca mexa! Leva pra casa a bola! E a MVP! Dá um replay! Senhoras e senhores, dá um replay! Senhoras e senhores, pela primeira vez na história do canal Chuá e do Basquetebol Mundial, uma pessoa joga 30 segundos e leva o MVP! Obrigado. Pessoal, puta merda. O show tá só começando. Obrigado, meu menino. 10 anos que eu passei lá. Depois dessa, eu não fiz nada. Não fiz nada. Levanta a Gabi, ó. Chuá ainda, cara. Foi sensacional. A gente avisou desde o início do gatilhaço da Gabi. Arma secreta, tem sangue poderosíssimo de São Marcelo. Escondendo o jogo, hein? Tava escondendo o jogo. Mas sempre temos uma arma secreta. Pessoal, basquetebol é isso aqui. Esse foi o jogo do canal Chuá contra o Fernando Medeiros e amigos. Esse cara fantástico, fora de série. Não deixa de seguir a rede social de todos esses motherfuckers aqui. É isso aí. E basquete é muito ninja. Gabriela, você que é MVP, diga pra eles o slogan mais famoso do basquetebol mundial. Meus queridos, aonde tem basquete? Tem chuá! Aê! Puta merda! Que foda! Aê, canal chuá, nunca tá mais! Aqui, nunca aê. Mais! Chuá, minha! Pô! É Não, ele só pega rebote. Mano, eu vou falar uma coisa. Os caras me falaram, vamos jogar um jogo, pá e tal. Falei, beleza, vai ser sério? Não, vai ser brincadeira. Aí os caras chegam aqui com olivinha, mano. Os caras estão de sacanagem. Você tá de sacanagem comigo, mas tá tranquilo. Nunca mexa. Tá, o recado tá dado. Aqui, ó, então aqui, ó. Nem tenta que o bagulho vai ficar feio pra ele. Vai ser um jogaço de basquete.